Mali, presidente interino Assimi Goïta, está ilesa após tentativa de esfaqueamento na capital Bamako durante as orações do festival islâmico Eid al-Adha, segundo a presidência do Mali em declaração no Twitter. África do Sul, julgamento por corrupção da ex-presidente Zuma será retomada 10 de agosto, decidiu o juiz, depois dos advogados de Zuma terem solicitado o adiamento. Sul do Sudão, milhares de deslocados refugiaram-se da cidade de Tambora após fugirem de recentes ataques que deixaram pelo menos 3 mortos. A missão da ONU e outros parceiros investigam incidentes de violência. Marrocos, destacado jornalista e ativista Omar Radi, condenado sob acusação de espionagem e agressão sexual, sentenciado a 6 anos de prisão. A Quénia, grupo Box Girls Quénia, oferece lições de boxe a jovens raparigas e mulheres de bairros pobres de Nairobi.